Bom dia, senhor. Tá. Bom voo. Valeu. Bom dia, tudo bom? Atenta, mesmo que seja um cliente frequente. Em caso de despressurização, as máscaras de oxigênio cairão automaticamente. Puxe uma delas, coloque-a sobre o nariz e a boca e puxe as tiras laterais para ajustar. Respire normalmente. Coloque primeiro a sua máscara e então ajude as pessoas com dificuldades. Luzes no teto e no piso indicarão...
Record. Agradecemos por falar conosco e podemos trazê-lo em segurança. São 10 horas e 1 minuto, horário local. Em 2021, a Gol completa 20 anos de história com um orgulho imenso em fazer parte da vida dos brasileiros. Confirmando nosso compromisso com a pontualidade, voltamos antes do horário previsto. Rádio Júnior, contem conosco. Tenham todos um ótimo dia. Senhoras e senhores, para preservarmos a saúde de todos, o desembarque será realizado a cada 3 fileiras. Pedimos que aguardem seu assento, sentado, até que seja a sua vez de desembarcar. Quando autorizado, desembarque com todos os seus pertences para realizarmos a limpeza da aeronave. Os clientes com necessidade de atendimento especial devem desembarcar pela porta dianteira da aeronave. Obrigada. Bom dia. Bom dia.